A briga de trânsito quase terminou com tragédia no bairro Jardim Primavera, na cidade de Três Pontas. Gilmar, quero ver. Segundo a Polícia Militar, um açougueiro de 40 anos teria efetuado disparos de arma de fogo na Avenida Senador Josino de Brito. Ainda segundo a PM, uma família saiu de um supermercado e foi em direção ao carro que estava estacionado no final da rua Tupã, no bairro Vila Marilena. Foi quando o açougueiro, em sentido contrário, passou e disse algo ao motorista, que estava com a família. Os policiais ainda informaram que, não satisfeito, o açougueiro teria ido tirar satisfação com o motorista. Ele sacou a arma e efetuou dois disparos, que atingiram a porta do passageiro e a parede de uma mercearia. Em seguida, ele fugiu. A esposa do motorista ficou assustada e precisou ser amparada pelos familiares. Após essa discussão, o solicitante deslocou para um bar das propriedades dos familiares dele e foi seguido até esse bar por um indivíduo num Fiat Uno de cor prata. E esse indivíduo estaria na companhia de um outro indivíduo. Chegando de frente a esse bar, o proprietário do veículo desembarcou e foi recebido com dois disparos na direção do veículo, o qual atingiu a coluna da porta, lado passageiro, e o outro sobre o teto, resvalando na parede do bar. Os militares foram até a casa do suspeito, que fica no bairro Aristides Vieira, e o prenderam. Ainda de acordo com a polícia, um revólver calibre 38, com 5 munições intactas, estava escondido atrás do guarda-roupa. Os policiais ainda disseram que a arma estava com a numeração raspada. Tempo recorde identificou o autor, fez a prisão do autor, bem como a localização da arma de fogo utilizada no crime. O suspeito ainda confessou que havia retirado as cápsulas deflagradas. Nos fundos da casa, os policiais encontraram 3 cartuchos calibre 38 e 2 cartuchos calibre 32 deflagrados. O carro usado pelo açougueiro foi apreendido. Tá aí o Guto Moreira em cima da notícia, trazendo as informações e imagens da Equipe Positiva. O Silvano e o Denis em cima lá, aconteceu em Três Pontas, a Equipe Positiva tá na parada. Até agradecer o policial Max.